E depois de quase ter destruído o forte no episódio passado, agora nós estamos aqui de volta construindo a grande ponte da esperança aqui, tá galera? Essa ponte aqui vai ser a ponte milenar que vai... Cara, por que... What? Why? Por que isso aqui? What? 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 Construction? Wall? O que já era pra ter... What? Como assim tá sem acesso? Olha aqui. Você tem acesso. Ok, entendi, entendi, entendi. Entendi porque você tá sem acesso. Calma aí. Hã? É, whatever. Quer saber? É um buraco ali. Não dá nada. Eu espero. Tá, essa rampa aqui vai ser impossível remover, né? Mas essa rampa aqui não é. Vou marcar ela pra remover aí, tá ótimo. Ok. Beleza, galera. Então é isso. A gente tá destruindo essa mini ponte aqui que a gente fez. E agora eu quero construir esse cara aqui também o mais rápido possível, tá? Falando em construir, uma coisa que vai ser importante aqui, justamente marcar, vou marcar o Night Wolf Tasks Place Labor, exatamente, aqui em Builder, vamos aqui e eu quero marcar ele para construir Wall Floor Construction. Cara, quem constrói pontes? Quem constrói pontes? Confesso que eu não me lembro, galera. É o Stone Masonry. Não me lembro se o Stone Masonry, ele constrói ponte, pessoal. Será que é o Stone Crafting? Deixa eu olhar isso aqui rapidinho, me dá um segundo. Vamos lá, pessoal. De acordo com a enciclopédia, nós vamos precisar de Masonry aqui, tá? Nós vamos precisar de Masonry. Ok, então meu amigo Nightwolf, ele vai se apegar a esse trabalho e vai conseguir nossa ponte, certo? Eu espero. Tomara. Labor... Vou até acompanhar ele aqui pra ter certeza que ele tá fazendo a coisa correta, tá? Ok, criaturas. Cadê meu amigo Nightwolf? Ele tá com Construction Building, exatamente. Ele se apegou ali às escadarias, inicialmente. Tudo bem. Ele pode construir as escadarias. Perfeito, ok. Construiu as escadarias. Foi dormir. Maldito anão. Ai, galera, maravilhoso. E tem gente roubando coisas aí. Roubou um Apple Wood Wheelbarrow. Filho da mãe. Bora, Nightwolf. Você tem que salvar a galera lá. Você tem que construir a ponte da esperança. Let's go, my guy. Antes que os anões lá fora todos morram. Meu Deus, ele continua dormindo, galera. O Nightwolf não quer. Drink, vai beber alguma coisa. Oh, Deus do céu. Bebeu alguma coisa ali. Foi. E tá. What? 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 Sem job? E a ponte? Deixa eu pensar, galera. Me dá um segundo. Ok, galera. Ainda não resolvi o problema, tá? Não sei exatamente o que que tá rolando, mas o fato é, esses anões aqui estavam morrendo de fome, e por conta disso, eu resolvi aqui justamente fazer com que eles coletassem coisas aqui fora para não morrerem de fome, tá galera? Então, é bem importante contar isso aí pra vocês, eles estão coletando toda essa tranqueira aqui fora, justamente para ter alguma coisa para comer, tá? É, estou tratando muito mal meus anões, mas enfim, isso é isso, estou tentando resolver. Eu, sinceramente, não entendo por que meus anões não conseguem construir uma ponte desse lado. Não faz muito sentido. E o meu amigo Nightwolf, de alguma forma, ele está se considerando sem trabalho. Tá? O trabalho dele é basicamente ser um builder. E ele está se considerando sem trabalho. What the hell? Nightwolf. A quantidade de trabalho que a gente tem é gigantesca. Como assim sem trabalho? Não faz sentido nenhum. Vamos lá. Builder, eu já ativei um monte de trabalho aqui, diferentes tipos de trabalho para ele, tá vendo, galera? Inclusive, ativei aqui Stone Howling para ver se tava faltando somente isso para ele levar para lá. Aparentemente, galera, é isso. Eu vou ativar tudo de engenharia. Talvez isso seja o suficiente para fazer ele fazer pontes, certo? Aparentemente não é, pessoal. Oh, God! Tá, me dei um segundo, pessoal. Bom, galera, enquanto eu não consigo resolver, eu coloquei aqui algumas escadarias para serem construídas aqui. Eu espero que o Nightwolf, ele resolva
fazer isso que eu estou pedindo, tá? Eu marquei ele como builder, ele tá vinculado a isso aqui. E nesse builder eu tenho aqui Stone Working, que na verdade não preciso nada disso. Vou até desmarcar Stone Working aqui dele. E vou desmarcar o que mais? Vamos desmarcar Stone Crafting também. E é isso. Vamos dar done. Deixa ele agora, ele vai se atinar que ele precisa construir alguma coisa, tá? E assim que ele se atinar que ele tem que construir alguma coisa, ele vai construir a escadaria. E eu vou tentar, vou ter mais tempo ali, né? Eu não vou preocupar em salvar meus anões pra gente conseguir ali, de fato, recuperar eles, tá certo? Quantas... Cara, para de fazer o wooden qualquer coisa. Eu já desmarquei a carpintaria de você. Você não tem carpintaria mais, é. Sinceramente, ele tá, por algum motivo, preso nisso aqui. Pronto, vamos ver se ele para de fazer coisa de carpintaria. Falta a última escadaria aqui. Só preciso que alguém construa a última escadaria, por favor. Aparentemente, ninguém quer construir a escadaria. Se a galera não construir a escadaria, a galera aqui fica brava. E é isso. O próprio Soldel aqui, ele já tá chateado. Ah, construíram a escadaria, né? Perfeito, ok. Agora temos escadarias, a galera consegue subir e descer de um lado pro outro, né? Ok. Cara, eu vou construir aqui. Vamos lá. Aqui em Orders, eu quero construir Rock, Hatches, exatamente, Cover. Exatamente isso que eu quero... Cadê? Ok, eu quero construir aqui 4 Hatch Covers. Assim que a gente tiver os Hatch Covers, eu vou colocar uma aqui e uma aqui. Isso já vai nos ajudar aqui de alguma forma. E agora, sinceramente falando, eu não entendo por que, que eu não consigo construir a ponte, galera. Em teoria, eu tenho todo o material necessário, eu tenho todos os pontos. Sinceramente, não sei o que faltou. Está me pegando um pouco. Depois eu vou dar uma pesquisada melhor, né? Mas já tem bastante trabalho aí pra galera acontecer. Acaba que essa escada aqui acaba sendo bem provisória pra gente, já que a gente, de fato, precisa levar essas coisas aqui pra cima. Deixa eu tirar essa rampa aqui. Acho que por enquanto está ok. Enfim. Acho que isso aqui é um stockpile. Não, eu já tinha tirado, removido aquele stockpile daqui. Aqui tem um barril que não tem nada aqui dentro dele. E aqui eu tenho um monte de tranqueira que deveria ser movida lá pra baixo, mas aparentemente não está sendo movida, né? Beleza. Vou tirar tudo isso aqui. Deixa eu, galera, aqui rapidinho, marcar o nosso amigo Sérgio como crafter, como hunter novamente. E vamos também, além do mais, justamente vir aqui em labor, na parte builder. Vou colocar todo mundo faz isso. Deixa eu ativar isso aqui como builder de fato, tá? E o builder, ele basicamente vai fazer isso aqui. Ok? Done. Ok, perfeito. Lá vem o save. Significa que uma caravana vai chegar daqui a pouco. A caravana não tem acesso ao meu trade depot nesse momento, porque eu não consigo construir a bridge. Yay! Cara, eu não entendo o que tá rolando. O que você tá fazendo, Nightwolf? Só pra eu entender aqui. Vou estocar alguma coisa no stockpile. Meu Deus, cara. Foi buscar longe, hein? Uau. Vou buscar bem longe. Ok. Tá bom. Ok. Tá estocando as coisas aí. Enquanto eles estão estocando, eu vou ir construindo as minhas muralhas aqui de fato que eu preciso, tá, galera? De novo, ainda não entendo o porquê que eles estão agindo dessa maneira, tá? Ainda não entendo. Não posso construir ali ainda. Isso aqui eu quero de basalto. Basalto. Cadê? Basalto, ok. Perfeito. E uma coisa daqui. Algo me diz que eu fiz aquele cara ali do material errado. Não
vamos fazer aqui. Esse aqui também. Esse. E esse. Perfeito. Por enquanto, é isso. Adoraria que eles construíssem aí minha ponte. Mas, aparentemente, essa ponte não sai hoje. Cara, eu não entendo por que, galera. Eu estou fazendo alguma bobagem na qual não estou entendendo o que está rolando. Construiu um chão aqui, certo? Certo? Foi isso mesmo? Eu vou assaltar um bloco aqui. Ok. As muralhas são construídas e as pontes não. Que coisa, galera. Tá. E enquanto isso, eu gostaria justamente de colocar aqui 12 hatches. Hatches. Faz ele de alumínio aqui. 12 hatches. Hatches. Faz ele de alunite aqui, por favor. Pronto, ok. Pelo menos assim, a gente vai ter alguma proteção, tá? Enquanto isso, deixa a galera trabalhando aí, pegando, estocando todas essas coisas e tudo mais, né? Aparentemente não tem ninguém fazendo isso, mas tudo bem. A galera tá fazendo dig-dig, outros estão fazendo algumas outras coisas, o Sérgio tá fazendo nada. Cara, será que eu estou sem bolts? Ah, estou sem bolts, ok. Entendi. Então vamos aqui, vamos fazer uma ordem. Wooden bolt. Quero fazer aqui... vamos fazer aqui sem wooden bolts. Okay. Assim ele vai conseguir trabalhar. O que o Void tá fazendo? Tá comendo. E aí? Ok. Uma coisa que é importante é a gente minerar justamente as passagens aqui, né? Eu jurava que eu já tinha feito isso. Aparentemente eu cancelei. Perfeito. Sérgio, você tá fazendo? Sem trabalho por enquanto. Ok. Ele realmente está sem wooden bolt, né? É, aparentemente, a galera não está construindo mais nada, galera. Sinceramente, não entendo o porquê. Depois eu vou ter que dar uma... até uma olhada com mais carinho aqui dentro do forte. Era para eles estarem justamente conseguindo aqui, né? Construir as coisas ali. Eles têm todos os materiais, pelo menos. Mas aparentemente, não é o forte da galera. Eu não quero depender justamente sempre dessas rampas aqui, né? Não faz sentido. Foi lá, foi se limpar. Como é que ele se limpa? Desce tudo, sobe. Vai ali na água, se limpou, foi caçar de novo. Aparentemente vai caçar algum bicho que tá aqui pra baixo agora. Uau, foi caçar super longe. Um mal gigantesco. Uau, um emu gigantesco. Se machucou? Não, tá healthy. Vai se tornar um bom arqueiro, né? Olha só. Sem trabalho. Você deveria matar o emu ali e levar pra... Ah, é que você ainda não terminou de matar ele. Okay, okay. E nossa ponte continua não sendo construída, galera. E sabe o que é bizarro? Em teoria, nós temos todas as atividades aqui necessárias para se construir. Esse builder aqui, por exemplo, uma das coisas que eu sei é que é o seguinte. Pelo menos era assim no antigo Dwarf Fortress. Se eu quero construir uma coisa de pedra, então eu tenho que habilitar Masonry, tá? Era Masonry e Architect. Era o que geralmente você precisaria para construir uma ponte, tá, galera? Eu, sinceramente, não entendo o porquê que tá rolando aqui. Eu vou marcar todos vocês para ver se alguém de vocês resolve construir isso aqui, tá? Vou marcar você também e você também. Pronto, ok. Depois eu vou desmarcar todo mundo daquilo ali, mas por enquanto vamos tentar acompanhar por aqui. A galera definitivamente não tem ninguém construindo aquela parada. Enquanto isso, vamos resolvendo outros problemas aqui do forte, né, galera? Por exemplo, camas.
Possui aqui. Furniture, beds. Vamos colocar essa cama aqui. Oh, Deus. Furniture, bed. Isso aqui. Loses material. E tá ok, né? Agora sim. Vamos lá. Colocar essas camas de cá. Vocês de cá. Vocês de cá. Tá ótimo. Vamos colocar aqui umas portas também. Portas. Perfeito. Se a gente consegue fechar esses quartos aqui, né? Certo? Tá ótimo. Isso aqui já é alguma coisa. Deixa eles construírem aí. Depois a gente vai marcar aquilo lá como quarto. O Sérgio cancelou porque ele ficou sem ammunition. Vamos continuar brigando. Como que tá a nossa ordem aqui de construir o Wooden Bolt? Ainda tá sendo feito, ok? Pode fazer bastante Wooden Bolt aí, não dá nada. Ninguém tá pegando essas coisas, né? Cara, eu zoei isso aqui de novo. Labor, Standing Order, Howling. Não, aqui está escrito, ó. Ah, aliás, é aqui. Isso aqui tá como Getter. What the hell? Nossa zona de dump aqui tá lotada? Não tá. O mais doido é isso. I don't know, guys. Sinceramente, não entendo porque que os anões não estão fazendo o que eu estou pedindo aqui. Eles simplesmente deveriam fazer. Simplesmente deveriam fazer. Fiz um Bolt Masterpiece, ok? Por enquanto, cara, e o pior é que nem a construção aqui agora tá sendo construída, tá vendo? Vamos lá, tem um monte de galera aqui sem tarefa, por enquanto. Tem um monte de gente fazendo bolt. Wooden beam. É, alguma coisa zoou, galera, não faz sentido. Isso aqui tá marcado como Builder. Ele só tem Masonry marcado. E vamos, por exemplo, acompanhar o Léo Pietro. O Léo Pietro... Ele... Ah, foi construir. Finalmente. Será? Será o que ele vai construir, galera? Olha só! Nossa ponte finalmente tá sendo construída. Yes! Não acredito nisso. Que coisa maravilhosa. Finalmente a gente vai poder me livrar. Cara, então é isso, né? Olha que coisa. Como ficar sem jogar por um tempo causa desconfiança, galera. Eu estava preocupado, achando que eu que não estava lembrando de algum ponto aqui, mas na verdade não, estava tudo certo. A questão era que os nossos anões estavam lotados ali de coisas para fazer, e eles não conseguiam tempo hábil ali, justamente para construir nossa ponte, tá? Olha só, galera. Ok. Ele vai ter que fazer isso aqui por um bom tempo, né? Já que é muito material. E, incrivelmente, eu fui no cara certo também que estava construindo, né? Justamente o Léo Pietro estava construindo ali as paradas. Então, continua sendo assim, né? Você marca ali a skill principal. Se você vai fazer de madeira, você marca como carpintaria. Se você vai fazer de pedra, você marca como masonry. E, além disso, se for uma parede ou alguma coisa desse tipo, você precisa de construct, né? Construct wall, construct floor, etc. Agora, se for uma coisa mais complexa, que eventualmente você pode ligar mecanismo e coisas desse tipo, é só marcar ali a habilidade principal, que seria Masonry, para esse caso aqui, tá, galera? Super interessante. Agora ele resolveu fazer Brew Drink, vai saber por quê. Do nada, cara. Do nada, ele falou, pô, tem uma galera ali querendo fazer Brew Drink. Vamos fazer Brew Drink, porque parece uma boa ideia. Os blocos de basalto estão todos aqui, hein? Mas ele decidiu que não era interessante mais construir a ponte. Ai, galera, é demais, viu? Só porque eu tava felizão aqui que a nossa ponte ia sair. A galera não está preparando as paradas aqui, tá ok. Cara, tem vários outros projetos que eu queria construir aqui, acabaram. Mais imigrantes. Ah, não. Nenhum imigrante, ok. Não dá nada. Menos mal, inclusive. Que nenhum migrante chegue. Eu tava aqui todo felizão. Achando que as coisas iam rolar. Quem tá aqui? Vou ver aqui, ok. Quem tá lutando?
Maquia. Tá, fizemos os Wood Imperials necessários, né? Agora vamos ver se a galera se liberta pra fazer as outras tranqueiras que eu preciso fazer. Tem um monte de tranqueira ainda. E uma delas é a nossa ponte, né? Mas aparentemente eles não querem construir a nossa ponte. Galera, o mais louco é que ninguém tá fazendo, entendeu? Ninguém tá fazendo. Deixa eu vir aqui na Builder e colocar. Todo mundo faz isso. Pronto. Todo mundo, qualquer um, pode construir. Essa é a ideia. Por favor, construir é uma coisa necessária. Estão construindo aqui. Não, não estão andando pra lá e pra cá, né? Coletando coisas e tudo mais. As coisas estão acontecendo. Só que, assim, sinceramente, eu preciso da ponte. Eu tinha ficado felizão que o Léo Pietro tava construindo ela. O que você tá fazendo? Ó, foi construir alguma coisa. Será que é a nossa ponte? Um bloco ali. Não, ele vai construir paredes. Resolveu que ele tá com sede agora. Cara, onde você tá levando esse bloco? Eu não tô entendendo. Ah, é na ponte mesmo. Olha só. Meu amigo Ficod. Cara, você é um rei. Nem acredito que você tá construindo nossa ponte. Meu amigo. Eu vou até renomear esse cara. Ele tá com sede, inclusive. Bebida a gente tem bastante, né? Um cachorro e uma Nia estão lutando. Ok. Meu amigo, você não vai conseguir construir isso aí, não? Sua habilidade de construção é tão boa assim que é uma ponte bem grande, né? Mas aparentemente agora, finalmente, nossa ponte vai sair, galera. A grande ponte dos anões aqui, né? Wooden Beam, fizemos 50, tá ótimo. Falando nisso, vamos dar uma olhada no estoque como tá. É, tem bastante Wooden Beam aqui mesmo. Aqui tem bastante pedra também, o que é muito bom. Aqui tem... deveria ter madeira aqui, aparentemente não tem. Que eu não tenho... Tá. Welcome to Barrick, então, pô. Yay! Está aí nossa ponte colocada, galera. Uau! Uau, uau, uau. Que dificuldade. Ok. Então, vamos lá. O que, que eu quero fazer aqui? Primeiro, eu quero remover esse cara. Alguém venha remover esse cara, por favor. Eu quero remover essa escadaria. Por favor, passem pela ponte, tá? Uma coisa que eu quero fazer é justamente remover esse chão aqui. Vou fazer desse jeito antes que eles façam um caquinho aqui. Thank you. Ninguém veio remover isso aqui ainda. What the hell? É, aparentemente construir não é um forte dos meus anões. Os caras não gostam. Destruir também não, aparentemente. Essa escadaria aqui eu vou deixar, porque eu preciso tirar essas madeiras, essas tranqueiras aqui de baixo. Não é necessidade, mas eu faço questão de tirar. É, aparentemente cavaram um buraco a mais aqui, vai saber por quê. Acharam que era uma boa ideia. Tá. Alguém tira isso aqui daqui, por favor. Vamos construir aqui então, pessoal, agora. Uma parede. Opa, não. Cancel.
Eles já iam fazer caquinha ali. Construir parede. Uau. Oh, Deus. Vamos lá de novo. Construir parede. Isso aqui. E build. Tá certo. Assalto o bloco. Agora sim. Agora sim, galera. Agora tá tudo certo. Ufa! Ok. Podemos continuar nosso projeto agora, nosso grande projeto, no próximo episódio, galera. Vamos encerrar por aqui. Espero que tenham gostado. Mais um prazer ter vocês comigo. Um abraço do ar e até a próxima. Tchau, tchau.